Chega pra cá, chega prefeito! Pra cá. Abimael Borges da Silveira! Hoje é um dia de muita alegria, de muita satisfação. Ver todos vocês aqui reunidos, a gente está aí confraternizando. É mais um ano que se encerra. Quero aqui primeiro agradecer a Deus por esse momento, por essa oportunidade de estar aqui com todos vocês. Obrigado a cada um de vocês que se faz aqui presente. Quero aqui começar minha fala cumprimentando aqui a Câmara de Vereador, em nome do presidente da Câmara, o Clebinho, todos os nossos vereadores da Câmara de Vereador aqui de Vila Rica, que foi grande parceiro, que tem trabalhado em comunhão, em conjunto com o Executivo e que tem desenvolvido muitas ações. Quero aqui cumprimentar nosso secretário da pasta de Cultura, Desporto e Lazer, João da Pá, e parabenizar, João, por essa linda organização, por essa linda festa que você organizou para nós estar aqui hoje nesse Réveillon, comemorando e confraternizando, iniciando aí um 2023. Quero, em seu nome, cumprimentar toda a sua equipe e parabenizar a todos vocês, né, que faz parte desse grupo. Quero falar, está completando aí 6 anos da nossa gestão, 4 anos do primeiro pleito, 2 anos do segundo pleito. Graças a Deus, graças a cada um dos nossos servidores, dos nossos encarregados, dos nossos secretários, foi possível, junto de todos os nossos servidores, a desenvolver um bom trabalho. Então eu quero aproveitar esse momento, agradecer a cada servidor ali da prefeitura, né? Desde o menor até o secretário, que todos eles são fundamentais. Se uma dessas pecinhas faltar, vai faltar realmente, não vai ser possível desenvolver esse trabalho. Então, graças a Deus, graças ao trabalho de cada um desse servidor, foi possível a gente desenvolver esse trabalho. E agradecer à população de Vila Rica, que tem contribuído tanto, que tem ajudado tanto, né, no dia a dia, nas suas contribuições, no dia a dia da nossa cidade. Então é isso aí, vamos continuar trabalhando com esse mesmo afinco, com essa mesma garra até o último dia da nossa gestão, que termina aí em 2024. Que tá bem aí, né? A partir de amanhã a gente já começa a falar, o ano que vem termina a nossa gestão. Mas vocês podem ter certeza que nós vamos continuar com essa mesma garra, com essa mesma determinação até o nosso último dia de governo. Várias obras nós realizamos aí durante esses 6 anos. As pessoas às vezes falam de uma reeleição, que às vezes não é bom negócio. Graças a Deus, a nossa reeleição, esse último pleito, eu tenho toda certeza que está sendo muito melhor do que o primeiro pleito. Esses 2 anos, nós trabalhamos muito. E pode ter certeza que os 2 anos que faltam, nós vamos trabalhar muito mais, né? Nós temos aí, só que em janeiro, fevereiro, nos próximos meses, mais de 30 milhões de obra para ser licitada e executada. Reforma de escolas, construção de escola, pavimentação do aeroporto, construção do batalhão da Polícia Militar, usina fotovoltaica, dentro de várias outras, né? E várias outras coisas estão por vir. Então, graças a Deus, a gente está muito feliz, a sensação de dever cumprido, de uma missão cumprida até agora, e pode ter certeza que vamos continuar com essa mesma garra, com essa mesma determinação até o último dia do nosso governo. Conto com todos vocês. Gente, boa festa a vocês. Um feliz 2023. Que Deus continue nos abençoando. Boa festa. Um abraço a todos.